Deixa eu pegar um pouquinho pra você experimentar. Não, é vocês. Clica, gostei, inscreva no canal. E olha isso mesmo. Eu vou tirar uma parte e vou colocar agora pra fazer o sorvete pras crianças. Que aí tem o leite condensado e fica maravilhoso. Não vou convencer você. Me conta uma coisa, você foi da escolinha hoje? O que você fez na escolinha hoje? Você pode me contar? O que você fez? Me conta. Eu fui no parquinho, estive... Hoje eu não tive atividade. Você não teve atividade? Não. E o que você fez no parquinho? Brinquei de Ladybug com o Davi. Você brincou de Ladybug com o Davi? Uhum. Deixa eu te contar uma coisa que eu acho que você não sabia. Você sabia que quando a Ladybug se transforma... O que eu vou contar? E ela se transforma em quem? A Joaninha. Ai, como você descobriu isso? Você já viu uma Joaninha, que é aquele bichinho pequenininho? E uma Joaninha grande, você já viu? Você nunca viu uma Joaninha? Como é meu nome? Tia Pati. Tia Pati? Uhum. Sério? E você gosta da Tia Pati? E me conta uma coisa. Como é seu nome mesmo que eu esqueci? Maria Clara. Maria Clara. A Maria Clara tem os cabelos mais lindos do mundo. Eu adoro o cabelo da Maria Clara. Bom dia! Bom dia pra você aí, olha, que acabou de acordar. Hoje eu estou aqui com a princesa. Como é seu nome mesmo, princesa? Maria Clara. Essa daqui é Maria Clara. A Maria Clara é minha sobrinha. Não é isso, Maria Clara? Você chama eu de quê mesmo? Como é meu nome? Tia Pati. Tia Pati. E a Maria Clara, ela é filha de quem? Como é o nome da mamãe sua? Gabriela. Da Gabriela. E a Gabriela é filha da Vilma, que a Vilma é a irmã da Tia Pati. Entendeu a confusão toda? Entendeu. E ela que é a dona desses cachinhos lindos, maravilhosos, com esse cabelo mais incrível que existe aqui. Me faz saber aqui nos comentários se não é, porque ela... Pensa que esse cabelo aqui não é lindo. Pode uma coisa dessa? E hoje eu convidei essa princesa pra vir até aqui pra te conhecer. Simplesmente isso. Eu convidei pra que ela viesse até aqui. Pra que você aí tivesse a oportunidade de conhecer mais um pedacinho da minha família. E olha que a minha família não acaba por aqui não. Depois dela tem mais sobrinhos ainda e tá pra nascer mais sobrinho. Devagar eu vou apresentar toda a família pra você. E hoje eu estou aqui com a minha princesa, porque nós duas vamos fazer o sorvete do dragão. Dragão. Isso, do dragão. Você já fez sorvete do dragão hoje? Você nunca fez sorvete do dragão? E você vai ajudar a tia a fazer hoje. As duas estão com as mãos lavadas. Eu lavei minha mão, você lavou a sua? Eu também lavei a mão, porque nós duas não viemos aqui pra cozinha sem lavar as mãos, não é isso? É. Agora o seguinte, deixa eu pegar o nosso primeiro ingrediente, gente. Eu vou colocar. Lógico que você vai colocar, por isso que eu vou puxar aqui assim, olha, pra você me ajudar a colocar o ingrediente. Deixa a tia aqui abrir pra você. Seguinte, essa receita eu vi no canal da Yasmin Brunet. A Yasmin Brunet é aquela linda, aquela sereia maravilhosa. Yasmin, essa receita é campeã mesmo, pode ter certeza isso. Se você não conhece o canal da Yasmin Brunet, você tem que conhecer, porque essa menina é uma diva. Nós vamos colocar o primeiro ingrediente aqui. Já está congelado esse ingrediente aqui para nós fazermos o sorvete do dragão. Opa, não vai acontecer nenhuma vídeo cacetada aí ao vivo não. Tudo bem, princesa? A tia agora vai abrir, olha. Está totalmente congelado. Você sabe como é o nome desse segredo aqui? Banana. Banana congelada, porque o dragão gosta muito de banana congelada. Aí nós vamos colocar... Isso, não deixou aqui colocar. Pode pegando aqui uns pedacinhos, vai colocando aí. Que agora eu vou pegar a fruta do dragão. Vai colocando aí dentro pra mim. Ai, não dá nem pra soltar. Espera aí que a tia vai te ajudar. Ah, já partiu um pedacinho. Partiu? Então vai colocando aí dentro pra mim. Achei. Nossa, tive que ter sentado, eu deixei tão guardadinho lá. Vou pegar uma colher. Que é isso? A fruta predileta do dragão. Qual é o nome? Olha que linda. Pitaia.
É, o nome dela é Fruto de Dragão. Não precisa de cortar pedacinho assim, não, olha. Tá vendo? Só pode você jogar puxar. Tudo? Pode jogar assim, tudinho assim, ó. Isso. Vamos lá, a tia vai tirando aqui, ó. Pera aí. Você lavou as mãos com sabão, é isso? Com sabão de... Ai, coçou. Eu tava coçando toda. Então vai lavar as mãos correndo. Vem cá, coçou. Eu lavei as mãos. Então vem cá, passou a mão nas pernas, passa pelo menos um pouquinho de água aqui de novo. Problemas da coceirinha no pé resolvido. Lavamos as mãos de novo. E agora ela está colocando a banana. Nossa, que grande essa banana. Vamos colocar tudo. Esse sorvete aqui é uma diversão de fazer, é super gostosa. Olha que cor linda dessa fruta. O que você achou? É a cor preferida minha, rosa. É sua? Olha a minha também, a rosa choque, né? Super linda. Não, eu gosto muito de branco. Mas essa fruta aqui tem uma cor incrível mesmo. E é cheio de vitamina. Claro que pode, princesa. Deixa eu te ajudar a pegar aqui, porque é um pouco mais. Eu corto e você coloca, né? Tá percebendo que tá cheio de vitamina, cheio de sementinhas? Não. Olha aqui, esses pontinhos pretos aqui são sementinhas. Olha aqui, que e lindo. E até... Que é isso, essa aguinha? Essa aguinha é porque ela é cheia de líquido. Ei! É isso que vai... Ai, desculpa, princesa. Põe a aguinha agora, que é essa aguinha que vai dar toda assim a vida no sorvete. Seguinte, vamos colocar as duas partes. Aqui no Espírito Santo, essa... fruta aqui, chamada pitaia, que é a fruta do dragão. Opa! Acidente na mesa. Ela me custou R$8,65. Essa daqui é cara. Uma fruta dessa só pra você ver o preço que ela custa. O quilo dela sai mais de... Deixa eu ver quanto... R$24,99. Então não é uma fruta barata, não. Mas esse é um sorvete incrível. Dá uma cor, assim, maravilhosa. Aqui, põe lá pra mim. Agora nós vamos fazer aqui. Colocou. Você precisa de colocar toda a polpa da pitaia dentro do seu processador. Eu posso bater? Claro que pode. Daí, olha, é só ligar o processador na velocidade. Pode virar aqui um pano pra você secar a mão. Princesa? Isso. Pode só virar. Virar a mão. Vira aí pra aí. Para aí. Sorvete, olha lá. Uau, linda essa cor. Qual linda a cor. Linda mesmo, olha isso aqui, olha isso. Não, mexe não. Maravilhosa, maravilhosa. Gostou dessa cor? Gostei. Linda, não. Agora vamos, deixa eu pegar um pouquinho pra você experimentar. É. Não, é só experimentar só. Você que vai experimentar. Vê se é sorvete, vai experimentar. Não, não quero não. Nossa. Deixa eu pegar uma colher pra você experimentar. Não quero não. Satia. Eu não Mas quero. O dragão deixou a gente experimentar um pouquinho. Você não quer experimentar? Ai. Tudo bem. Eu vou experimentar. Menina, experimenta, faça em casa pra você que olha. Que maravilhoso. Vou fazer o seguinte, então, pra você querer experimentar. Eu vou tirar uma parte e vou colocar agora pra fazer o sorvete pras crianças. Que aí tem o leite condensado e fica maravilhoso. Não. Não vou convencer você. Vídeo ao vivo é assim que acontece. Na verdade, ela não quer experimentar o sorvete do dragão. Mas eu, vozinha, vou sim experimentar porque eu sou dessas. E ficou maravilhoso. Deixa eu pegar o pratinho aqui, só um pouquinho. Pra que você também um vou pouquinho. Comer? Não, mas eu vou comer. Eu fui falar que era o sorvete do dragão, olha só o que deu. Gente, seguinte, quando você for fazer, não fala para as crianças que é do sorvete, que é do dragão, porque cara, não deu certo não. Olha isso, que cor maravilhosa. Gabriela, oi. Vem aqui experimentar comigo.
Então, já que ela não quer experimentar, vou pedir a mãe dela para experimentar comigo, né? Porque, com certeza, daí você pode colocar umas granolas por cima, se seu filho quer, uma açucarzinha. Eu não coloquei leite condensado. Experimenta esse sorvete aqui. Porque é do dragão, experimenta. E seja sincera, sem leite condensado, não tem açúcar, não tem nada. Só a banana e a pitaia. Bom. Delícia! Prova! Mas está maravilhosa. Tá bom. Convencida. Vamos lá, prova. Vamos ver. Só esperar aqui, tá? Experimenta. Sem leite condensado. Olha a fruta de sorvete de dragão. Ele deixou olha você experimentar. Câmera, olha pra a câmera. Tá gostoso. Maravilhoso, tá gostoso. Eu gostei. Tá delícia? Talvez ela quer. Não, mas sorvete tá gostoso. Eu gostei, você gostou? Experimenta. Eu gostei, fala, eu vou comer tudo, sabe? Então só assim. Pode comer tudo? Você não quer não? Adorei. Mas, eu matei. Não, tá aberto. Tá aberto. Então você em casa pode fazer sim. Eu tenho certeza, se você tiver uma criança como ela, você pode colocar o leite condensado, que aí você vai conseguir agradar. Mas o meu paladar, eu gostei. O que você achou? Eu gostei. Tá nutritivo, tá saboroso. Fora que banana e pitaia dá muita energia. Eu gostei mais ou menos. Mais ou menos? Então dá pra provar de novo? Não. Pronto. E o pior, gente, é que ficou gostoso, não ficou sem açúcar. Não ficou sem açúcar. Porque a pitaia, ela tem muito sabor, ela ficou muito gostosa. Mas a criança verdadeira, ela não gostou. Mas eu vou postar esse vídeo. E que, vamos pedir pra elas clicarem gostei no vídeo pra gente? Vamos lá? Então, olha, você aí clica em gostei, põe o dedinho pra cima. E faz como? Comenta. Clica aí. Clica gostei. Inscreva no canal. E olha isso mesmo. E aperta o sininho para receber a notificação. Você quer botar... mais uma coisa. O que tem que fazer também? Apertar o compartilhar. Compartilhar. Isso é muito importante mesmo. E muito obrigada por você ter nos assistido até agora. Dá mais um sorvetinho? Dá um sorvetinho do dragão aqui. Dá um sorvetinho. Não. Então vamos lá mandar um beijo pra todo mundo. Um beijo cadê pra beijo? Você. Levanta, se ninguém comer. Um beijo pra você e até a beijo? Próxima. Não, manda beijo. Tchau. Tchau. Já acabou? Bebê, você gostou? Você quer sua colher? Experimenta. Não achei ruim, não. Não, mas tem tanta vitamina essa fruta. Mas é muita vitamina mesmo. Gostei. Olha, como ela não gostou do sorvete, nós estamos colocando no potinho para congelar. Olha que maravilha de sorvete. Olha essa cor, que divina.